Imperialism is to live life golden. It will go then, baby, it will go then. They're about to see it shine, it will go then. Rapaziada, mano! Ô, Rafael! Calma, calma! Ô, o Matheus! Cara, nós vazou embora aquela hora no vídeo anterior, rapaziada. É ela que tá aí? É. Eu acho que é, hein, mano. É ela que tá aí. O que que ela tá fazendo, Matheus? Matheus! Ô, Matheus! Escuta, o que que ela tá falando? O que ela tá falando? Ô, Maria, você tá bem? Oxi. Eu tô ótimo. Ei, mas vazou embora, lembra aquele dia lá? Eu e o Matheus ficou aí, cara. Nós ligou lá pra mãe dela e a mãe dela falou assim, você traz ela de volta. Pera aí. Não. Ei. Tá tendo barulho pra tudo canto, mano. Eu acho que ela... Rafael, qualquer coisa você atira, viado. Ela que tá aqui, ela tá com maldição desse lugar aqui, tô falando. Ei, Maria, vambora. Eu tô vendo o voo todo, pra todo lado aqui, escuta, mano. Escuta. Vamos ver o que ela tá falando. Maria, vambora. Me buscar. Cadê você? Aqui aonde? Hã? Tá fazendo? Olha lá, olha lá. Ei, sai com esse negócio aí da mão. Cadê o Matheus? Oxi. Que é isso, mano? Não faço ideia, rapaziada, ó. Mano, você comenta. Foi Rafael, cuidado. Shhh, vem aqui. Ó, rapaziada, comenta aqui, ó, por que que ela tá desse jeito, pessoal, porque a gente não sabe por que que ela tá desse jeito. A gente precisa descobrir se é coisa da criatura, entendeu? E agora tá com o Matheus aí. O Matheus tá preso aí. Quem tá filmando? Não, tá lá não, tá lá não. Ai, caralho. Aí, ela tá aqui, ó. Ei, Rafael, vamos entrar pelo outro lado lá, velho. Eu não quero voltar aí. Ei, vamos entrar lá pelo outro lado. Ei! Vai lá, lá, mano. Cara, tá chamando você, cara. Tá chamando você. Ô, Rafael, na moral mesmo, mano, ó. Eu não... Sei lá, cara. Eu tô com medo dela, velho. Eu tô em choque, cara. Tô em choque mesmo. Não tô zoando, mano. Olha aí, mano. Sai daí, velho. Ô, mano, sai daí, cara. Olha ela aí, como... Eu não. Pera. Tá doido, é? Essa... Essa risada maldita, velho. Eu acho... Ei! Eu vou falar a verdade pra você, mano. Eu acho que não é ela que tá ali. Não é ela mesmo. Não é. Alguma coisa muito meu, forte... Meu, tá aqui água benta nela, cara. Alguma coisa muito... Uma energia muito forte entrou dentro dela e... Não sei, cara. Ô, Maria, cadê o Matheus? Eu vou aí. Cadê o Matheus? Cadê o Matheus? Ô, Matheus! Meu, o que você fez com o Matheus, velho? Ô, sai de perto, mano. Não fica... Não fica meio perto dela, não, velho. Ei, cadê o Matheus, Maria? Para de graça, velho. Peraí. O que é aquela lanterna ali? É o Matheus, mano. Cadê? Ei, o que você fez com o Matheus? Oh. Cadê o Matheus? Caramba. Que tá filmando aí, a câmera aí, mano? Dele aí. Que tá filmando aí? Ai, ai, queimou meu pé. Ô, Matheus. Oh. Ai, meu Deus. Ô, velho, está. Você parece se transformando na criatura, velho. Nossa, tô picando tudo canto aqui. Eu tô com medo da... Ei, irmão, se esconder, cara. Mano. Ideia mesmo. Ali, ó, tá ali, ó. Ideia mesmo. Shhh. A câmera do Matheus tá aqui, cara. Não tô entendendo. O que é isso, rapaziada? Eu não tô entendendo mais nada. O que tá acontecendo aqui? Eu não é. Vamos tirar. Mano. Tira o livro dela. Tirar o livro dela? Shhh, fala baixo. Ei. Da porra. Oi? Ô, oh, por que que nem tá correndo dela, véi? Sai, Maria, para! Ai. Ei, ô! Ai, velho. Não é assim, não, cara.
correr com o livro, mano. Eu vou guardar esse livro aqui, Rafael. Fica aí, mano. Eu vou tirar o livro dela, viado. Ei. Ei. Tirei o livro dela, mano. Deixa o livro dela aqui, ó. Não, mano, não era nisso aí, não, mano. Você é doido? Você pegou o livro dela mesmo, mano. Olha lá, rapaziada. Olha, mano, os bagulho louco. Filma aí, senão o pessoal não vai acreditar. Olha, olha lá, cara. Ó. Ô, ô. Ela tá aí, mano. Não mexe aí não, mano. Fecha ele. Pelo amor de Deus, fecha esse negócio aí. Ui. Ô, pra onde você vai, cara? De novo no meio do mato, Maria? Eu tô pra lenda. Ô, cara. Cadê o Matheus? Ô, pera aí, na moral. Filma eu aí, mano. Filma eu. Rapaziada. Cara, é o seguinte, mano. A gente tá até agora tentando entender o que tá acontecendo. Se é a criatura que tá fazendo mal pra ela. Ah, eu não sei não, velho. Eu não sei, viu? Ela... Ô, Maria, para de brincar, velho. Na moral mesmo. O que que eu tô falando? Eu nem comecei Cadê a brincar. Cadê o Matheus, velho? Ô, Matheus! Vamos entrar lá dentro de novo. Ah, lá, tá. Ela falou que sabe de onde que ele tá, viu? É, eu vou confiar nela, sim, aham. Você vai confiar nela? Vai lá o centão. Vai lá o centão com a pistola na minha. Ei, vai com a pistola na frente. Matheus! Ei, Matheus! Tá as coisas dele filmando ali, mano. Sabe que... Ô! Ô, Maria, para, velho. Ô! Sai de perto. Da onde? Ei, cadê o Matheus, Maria? Ele apareceu. Cadê ele? Ela pegou o livro! Deixa! Vem aqui! Matheus! Eu vou pegar essa vassoura, eu vou dar uma vassourada nela. Ei, o que você tá fazendo, Maria? Ô, oh, para, mano. Meu Deus do céu, rapaziada. Achei um pedaço de pau aqui. Mano. O que ela fez com o Matheus, velho? Cadê o Matheus? Ei. Ó, sai de perto. Eu tô com a arma mirada nela, velho. Ideia mesmo? Que é isso? Ô, Matheus tá lá, mano. Ô, Matheus! Ei, cadê o Matheus? Cadê o Matheus, sua bruxa? Cadê? Eu quero saber de onde que ele tá. Agora! Não grite comigo. Ó, sai daí. Eu não sei de nada. Vai atrás dele, é você que... Vai atrás dele, Maria. Não, quem vai atrás dele? Quem, você tá tão pertinho. Ô, Matheus! Matheus tá lá. Rafael, vai, velho. Não é preciso fazer alguma coisa, mano. Eu não posso bater em mulher, velho. Nem eu, cara, que eu não sei que... Meu Deus do céu. Você que trouxe ela aí, mano. Você que tem que dar um jeito, aí, mano. Entra num acordo aí, velho, por favor. Você que conhece ela, nem conheço vai ela, dá mano. Dá o Matheus pra gente aí. Eu largo você aí com a criatura. Você não quer morar aí com a criatura? Mas o Matheus é a própria criatura. Cadê ele? Cadê ele, Maria? Ô. Para, Maria, para. Ô. Ó, Fer. Ei, caralho, eu não sei que nem faz. Será que é o canal dela foi Lilith? É o nome de demônio? Eu não sei, cara. Não sei, mano. Você Você que trouxe ela aqui. Entrou o bicho no meu zóio. É ela que tá fazendo isso aí, mano. É ela. Ai, caiu a lanterna. Ei, Matheus. Sai daí, Matheus, agora. Pessoal, mano. Vai lá, Fel. Vai na frente. Vai na frente, viado. Você tá falando pra eu ir na frente, mano? Vai. Vai, seja homem, caramba. Cadê o Matheus? Não, homem não. Ai. É o Matheus, mano. Para. Apaga a lanterna. É o Matheus, mano. O que você fez com ele, mano? Eu vou ficar escondido, rapaziada.
Rapaziada, o que que tá acontecendo, mano? O que que tá acontecendo, rapaziada? Eu nem tô entendendo nada disso. E os trouxe essa menina aí, velho. Eu não sei o que que tá fazendo aí dentro da casa aí, mano. Meu Deus do céu, rapaziada. Ela tá possuindo o Matheus. O Matheus se transformou em criatura. Ela achou eu, Rafael! Ela achou eu, viado! Quem tá aí, quem? Olha lá! Olha o Matheus aí, olha o Matheus, mano! Olha o Matheus! Ele virou criatura, véi! Para! Ela vai transformar nós em criatura, viado! Olha lá, o Matheus vai pular, véi! Ela tá tacando pedra nela! Matheus, foi ela que transformou você assim, desse jeito? Meu Deus do céu, Rafael! Ai, mano, não sei quem já... Fiz sim, sua maldita. Eu não sei o que a gente vai fazer, mano. Sai! Ô, Matheus, mano, o que foi, velho? Olha lá, rapaziada, o que nós vamos fazer agora, cara? Não sei, ele tá ali, mano, ele tá ali, cara. Foi ela, olha lá. Ele apontando pra ela. Olha aí lá, mano. Matheus, pula! Ataca ela, Matheus, faz alguma coisa, mano. Tem jeito, vai! Tem jeito, mano. Vai, Matheus, se tiver. Eita, porra, Pia! Vai! Vai, esse é nosso amigo. Pega o livro dela, Matheus. Vamos tacar fogo. Vamos sair embora. Vai. Ei, caramba. Meu Deus do céu. Ei, vem pra cá, Rafael. Vem pra cá. Ó, Rafael, vem aqui. Ô, Matheus, joga aí. Esconde o livro, mano. Olha o Matheus do jeito que tá, velho. Ó, Matheus, vamos fazer o seguinte. Ataca ela, mano. Ataca ela, cara. Vamos fazer o seguinte, ela fez isso com você. Não deixa. Se ela tirar essa maldição de você. Olha ela lá. Ataca ela agora. Vai. Vai, Matheus. Vai.